pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG, trazendo mais um vídeo, como sempre, pra vocês. Hoje nós estamos aqui com uma nova addon de Demon Slayer pra vocês. Nessa nova addon, ela basicamente, galera, é a versão 2.0 da addon que eu sempre tô trazendo aqui pra vocês. É uma addon que você tem que baixar pelo Discord, isso é bem claro, então crie uma conta no Discord, é bem fácil e rápido. Qualquer coisa, veja o vídeo no YouTube, é bem simples, tá, galera? E tal. E ainda, nem de tudo, é sem curtador, então é bem facinho pra vocês baixarem. Eu espero que vocês curtam o vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, se for inscrito e compartilhar o vídeo todo. E confira o vídeo todo pra me explicar um pouco do que vem nessa nova atualização. Primeira coisa, galera, essa addon aqui em si, as atualizações tá sendo muito rápida. Mas a atualização não tá adicionando tantas coisas assim, como assim, PG? Essas atualizações mais recentes estão adicionando estruturas na addon, sim. Novas estruturas, porque logo mais ela é baseada no modo de Java de Demon Slayer e ela quer ficar bem parecida com o modo de Java. Então você basicamente logo mais vai ver a adicionação de novas, vamos dizer, de novos. Tiazinho, ô tiazinho, bicha, bicha é mais rápida do que o Flash. Mas tá, logo mais vocês vão ver as construções de aparecer. Então vai ter um modo história igualzinho o modo de Java, onde você tem que ir em tal local, que tem tal estrutura, pra você conseguir começar a história do Tanjiro e tudo mais. Vai ser basicamente desse estilo daqui pra vocês conseguirem, vamos dizer, jogarem e tudo mais, fazer as missões. Mas bem legal. Então, qual foi o foco dessa atualização? Igual disse, foi basicamente as estruturas aqui. Tinha os Nichirins que ele falou que ia adicionar, mas eu não sei qual versão que ele vai adicionar. São as Nichirins exclusivas da addon. Aí eu já não vou dizer pra vocês se vai ser agora, mais pra frente, daqui 10 anos, não sei dizer o certo. Mas tá, basicamente o foco foi isso. Foi arrumar os bugs que estavam, como vocês podem ver, tá sem zero bug de textura, igual tava anteriormente. Além disso daí, foi adicionar novas estruturas pra addon. Tá adicionando pouco a pouco novas estruturas aí pra addon. Mas galera, essa daqui, além dela estar melhor do que a versão anterior, que eu recomendo que já que você joga a versão anterior, vocês estarem apagando e instalando elas, porque essa daqui tá com 100 bugs. Os bugs da versão anterior foram tudo corrigidos, trazendo uma versão mais estável e muito melhorada. Além de tudo isso, ela não tem tudo que a outra tem, só que melhor. Galera, pra quem não sabe, essa daqui é a addon baseada no modo de Java de Demon Slayer. Ela tem muito conteúdo no geral de Demon Slayer. Tá, primeira coisa, vocês vão ter roupas. Várias e várias roupas diferentes. Temos aqui, exemplo, a roupa do Kokushibo, do Yoruichi, desculpa. Mas também tem a roupa do Kokushibo. Aí tem a roupa do Kaigato. Vai ter a roupinha do Tanjiro. Vai ter roupa do Zenitsu, do Rui. Vai ter roupa aqui também do Akaza, do Gyotaro e outros personagens. Então você vai ter roupa tanto dos Luas Superiores, como vocês podem perceber, quanto também dos Hashiras e personagens importantes para a obra de Demon Slayer. Basicamente, então Rengoku, Tomioka, Tanjiro, Zenitsu, Nosuke e muito mais. Além de você ter algumas máscaras exclusivas para você estar utilizando. Tem alguns cabelos que eu não curto muito, mas se você gostar, tem até cabelinho para você usar. Tá, além disso, também temos aqui algumas comidas e tudo mais. Temos aqui também a possibilidade de você ser um Oni ou não, através do sangue do Musão tomando ele. Você vai, além de ganhar visão noturna, você vai ganhar super força e vai se tornar um Oni. Caso você não quiser, é só você tomar esse kit médico e você vai voltar automaticamente ao normal rapidamente. Então tem o sangue do Musão pra você virar Oni e tem também o kit médico pra você voltar a ser humano, tá? Além disso, temos aqui dois tipos de armas pra vocês usarem, que são esse daqui, ó, essa 12 aqui, esse rifle e também essa giratória aqui. São todas, são armas que você vai poder utilizar e tudo mais. Aí, além disso daqui, vocês vão ter aqui outras roupas customizativas para vocês usarem e tudo mais. Aqui, várias roupinhas, outras partes, ó. Roupa do Banai, do Shinobu, do Tomioka, do Rengoku, do Izu e outros personagens. Então, na questão de roupa, tem bastante roupa mesmo. Tem roupa, tem capacete, tem a cobra do Banai. Tem várias coisas customizativas para você customizar seu personagem de acordo com o que você gosta, o que você curte, basicamente. Além de customizar, claramente ele vai fazer com uma armadura. Então, eu recomendo que vocês utilizem. Tá, eu vou pegar aqui a roupa básica de caçador, mas tem aqui a roupa e a roupinha básica, essa daqui que eu vou usar aqui para vocês. Mas tem outras roupas aí, você customiza de acordo com, com o que você quiser. Tá, na questão de Oni, o que nós temos na questão de Oni para usar? Nós temos aqui vários Kenkejutsus diferentes de Onis para você utilizar. Na addon é bem simples você usar. Você agacha para trocar a forma que você quer e você clica na tela para usar. Às vezes não vai funcionar, eu acho que talvez seja porque... Ah não, aí ó, funcionou isso daqui. Alguns vão funcionar, outros não vão, porque nem todos tá pegando 100%. Mas a maioria deles vão funcionar aqui para você estar utilizando. Tem Oni que usa um Kenkejutsu que tem uma ou duas formas só. Então você vai conseguir usar. E nesse daqui, eu acho que esse daqui não vai funcionar muito bem, porque esse daqui é só teletransporte. Ó o Danesco aqui com chamas dela e tudo mais. Tem também esse outro aqui. Temos aqui o do Rui com as linhas de aranha e tudo mais, ataques relacionados à aranha. O daquele da mão, basicamente, das flechas. O do Akaza, que talvez seja um dos mais completos aqui na addon. Tendo várias técnicas e habilidades únicas para você utilizar. Muito roubado mesmo e tal.
Então é legal. Então se você quiser ser Oni, tem conteúdo pra ser Oni. Isso é o legal dado. Se você quer ser Oni, pô, véi, tem bastante conteúdo no geral pra você ser Oni de acordo com o que você gostar. Pô, não gostei desses Kinkajutsu, tem mais? Claramente temos mais Kinkajutsu diferentes pra você usar aqui no geral. Tem esse daqui, que se eu não me engano, de vento. Tem esse daqui da garra, que ó, tipo, você empreendeu um ataque especial. Temos esse daqui que é elétrico, que solta raios. Ó. Esse ou é esse aqui? Esse daqui eu acho que é do corte. Temos esse daqui que é um corte básico. Esse daqui, ó, de eletricidade, dando choque e tudo mais. Temos aqui o Kinkajutsu do Doma. Temos o Kinkajutsu, acho que, do tambor, que o Tanjiro enfrenta na primeira temporada. Temos aqui o Kinkajutsu do Gyotaro, com aquelas lâminas de sangue. Temos até esse outro Kinkajutsu aqui, ó, que é eletricidade também, basicamente. Então, assim, no geral, questão de Oni tem bastante conteúdo. Ah, mas faltou de tal Oni. Galera, tem praticamente quase todos os Onis, mas não tem todos. Pode ser que faltou um ou outro que futuramente o criador vai adicionar. Nós temos aqui até a opção de você ser um Oni e ter a respiração da lua, igual o Yoruichi tem. Tendo muito bonita, tendo várias formas diferentes. Tem na versão 2.0 da Nichirin pra você usar e a versão básica também. Aí, beleza. Não, eu não gosto de Oni, eu quero ser um caçador de Oni. Tem conteúdo pra ser caçador? Tem. Além desse monte de roupas que nós temos várias e várias respirações pra você utilizar. Tem as respirações mais genéricas aqui e tudo mais, e tem as mais específicas. Essas daqui são as Nichirins iniciais, que basicamente você vai ganhar uma Nichirin inicial, que vai vir uma respiração aleatória. Tem do vento, tem aqui, eu acho que essa daqui é do sol, basicamente, tem aqui, ó. Essa daqui é da flor, se eu não me engano, essa daqui eu acho que é da canal, da irmã da Shinobu, se eu não me engano, essa daqui. Aí tem aqui, ó, do Rengoku e tudo mais. Tem essa daqui que é uma Nichirin, que eu não sei de quem utiliza ela, mas tem aqui. Aí tá, e tem aqui, primeira respiração, respiração da pedra. Se você gostou, curtiu a respiração da pedra no anime de Demon Slayer, você vai ter a opção de poder obter essa respiração e usar todas as formas dela, basicamente. Aí, pô, beleza, eu não gosto da pedra, eu quero outra. Temos aqui a respiração da cobra, pra você que gosta do Banai, tendo todas as formas da respiração da água não, da cobra. E se você não gosta da cobra, tem a do Inosuke com a respiração da besta, pra você usar todas as formas dela. Beleza, eu não curti nenhuma dessas, eu quero outros personagens. Temos muito mais personagens. Mas se você não gostou dessa, temos aqui outras Nichirins únicas pra você utilizar e tudo mais. Vou pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, temos aqui, quer dizer, a respiração do Trovão Negro, do Kaigato, ali, que é um Lua Superior, basicamente. Temos a respiração dele, do Trovão Negro. Temos a respiração da irmã da Shinobu, que é outra respiração do inseto, que do nada... Ah, eu acho que o Minecraft deu tela cheia. Mas galera, voltando aqui, bugou do nada, que deu memória cheia no PC, mas tá tudo bem. Aí nós temos também a respiração da flor, pra quem gosta da canal. Tem a respiração da amor aqui, da Mitsurin, usando todas as formas das respirações mais poderosas da obra de Demon Slayer pra vocês. Tem a respiração do inseto, da Shinobu, com todas as formas. Aí tem aqui a Nichirin genérica, da Neva, Nichirin genérica do Trovão, Nichirin genérica... não, essa daqui é do Rengoku mesmo, galera. Essa daqui, ó, pra vocês que gostam do Rengoku, sim, nós temos a respiração das chamas e todas as formas que o Rengoku usou no anime pra vocês. Temos até a respiração que genérica inicial, basicamente. Mas tá, além dessas Nichirins, nós temos aqui também outras Nichirins diferenciadas pra vocês usarem no geral. Deixa eu pegar aqui algumas outras pra vocês verem. Mas assim, ó, vai ter Nichirin pra dar e vender de todo personagem que você gosta de Demon Slayer. Ó, Nichirin inicial, tem a Nichirin do Hashira do Vento, sim, galera. Se você gosta do Hashira do Vento, vai ter a Nichirin do Hashira do Vento aqui pra vocês utilizarem. Bugou, foi a roupa mesmo que bugou, mas vai ter a Nichirin da Hashira do Vento. Vai ter a Nichirin do Tanjiro, com a respiração do Sol e da Água também. Duas respirações da Nichirin Sol, tendo aqui as duas versões da Nichirin dele. Temos a Nichirin também do Zenitsu, com a respiração do Trovão, pra você que é fã. Tem a respiração da Neva também, vai ter. Tem a respiração da Água, do Tomioka. Tem até a respiração do Som e várias outras respirações. Então, galera, você vai ter uma experiência muito incrível com essa addon, galera. É muito bem feita. E o legal de tudo, sabe? Todos esses personagens que eu falei, eles vão estar como mobs na addon. Então, se você quiser ser um Oni, você pode enfrentar cada Hashira, cada personagem da obra de Demon Slayer. Se você quer ser também um caçador de Oni, você pode enfrentar cada lua superior ou inferior que tem na addon, basicamente. Ou você pode começar como um caçador de Oni, e depois que você derrotar todos os Oni, você pode virar um Oni e caçar todos os caçadores. Aí, de acordo com o que você quiser em sua jornada, você pode estar upando, melhorando. Quanto mais Oni você mata, mais você evolui. Espero realmente ter curtido, vou deixar o download na descrição, não esqueça. O download é no Discord pra vocês. E não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se você for inscrito e compartilhar o vídeo com todo mundo.